Hoje eu tô tranquilo pra filmar, porque o motorista é novo, ó. Novo de kart. Olha o Lucão aí, pessoal. Que ano, ó. E aí, Lucão. E aí, boa tarde. Saiu a carta agora? Saiu. Agora já vai pegar o carro do velho pra... pra pegar as menininhas pra rua? Vai sair da pista aí, caramba. Corta pra pista. Tá bexiga. Não, vai reto, caramba. Ô, louco. Rapaz, tá dando medo isso aqui, cara. Eu tô freando. O Lucão saiu a carta dele. Tá com quantos dias, Lucão? Tá com 2 semanas. 2 semanas? Posso podar esse caminhão? Rapaz, vai devagar, moço. Você tá sem prática ainda. Eu tô freando aqui. Vai, manda bala então. Pessoal, é o seguinte, ó. Estamos indo lá na casa do Anderson Oclin. O Oclin, última vez que eu tive lá, ele tá tocando um encarte lá na casa dele com um aparelhinho, né? Que deu pra ele arrumar e encartar os pássaros, né? Então ele tá tocando lá e eu tô indo lá cortar o cabelo junto com o Lucão. Tô levando uma caixinha da FM Eletrônica, que eu vou presentear ele com essa caixinha. Pode ter certeza que ele vai ficar muito feliz. E eu, vai devagar, caramba, eu tô freando aqui o pé já. É, 90 80 por hora, né? É, lá, os carros, você tá devagar mesmo, os caras tá passando que nem um tiro. Mas vai devagar, pelo amor de Deus, tem que pegar a prática. Pessoal, bora, deixa eu frear aqui, meu pé não dá pra concentrar. João, bora, vamos embora lá no antes e vamos ver o que vai dar essa, é 110, esse, véio, presente aí. Não, mas vai mais devagar. Estamos chegando, rapaz. Eu tô com o pé doando tanto frear já. Posso ir no banheiro. E vai dar uma dor de barriga isso aqui, rapaz. Pelo amor de Deus, tem hora que dá um medo do caramba. Dirigir certinho, cara. Nossa senhora, cara. Aqui tem que ser meu já, velho. Quem que vai do lado? Ó, breca. Vem no carro aí, pô. Não, mas... aqui, vai devagar. Deixa... É aqui. Pô, mas aí você tem que falar mais rápido, velho. É aqui, ó. Vai, bica aqui, ó. Rapaz, que eu não consigo colocar. Para. Para aí, então, para. Pelo amor de Deus, cara. Aí, ó, dá uma resinha agora. Dá uma resinha bem devagarzinho com o volante virado pra lá. Pra cá lá? É, pra lá, é. Vai, uma resinha de nada. Vai morrer. Vai. Manobra não tá bom, não, rapaz. Não, mas não tem problema, isso vai ficar bom. Vai, dá uma resinha, vai. Vai. Opa. Vai, bom? vai mais. Aí, ó. Agora você vai virar tudo pra lá. Você vai pra lá. Joga a coleirinha lá. É, joga a primeira. Ah, ele tá em segunda, pô. Põe a primeira. Tá em segunda? Tá na ré? Então vai. Acelera agora. Vai, pô. Ai, meu Deus. Ó, cuidado não pegar no pilar aqui, ó. Tá vendo o pilar aqui? Tô. Aí, joga tudo pra lá. Passou o pilar. Ave Maria do céu. Aí, tá bom. Deixa aí mesmo, cara. Pelo amor de Deus. Nossa, tá, cara. Tá bom, tem que colar um pouquinho mais ali, ó. Não, vai bater no carro do menino, vai tá pagar o carro pra ele. Rapaz do céu, que medo, moço. Ave Maria do céu. Ó, o carro chega, tá fervendo antes. Calor, né? Calor? É um motorista novo, moço. Lucão tirou carta. Fez 18 anos, tirou carta. Ó, o carro chega tá fervendo, chega tá roncando. Tem que cortar o cabelo dele, né? Hã? Tá aqui dentro, aqui, olha lá. Olha, rapaz. Cresceu, hein, Devanir? Cresceu, cara. Tá. Então, pô. Ia, rapaz. Tô tomando bomba. Como é que ele tá? Tá bombando, né? Tá igual o Mano Tom, forte. Você tá bom? É o homem bomba, Devanir. É o homem bomba. Olha, tá barba quando eu ia cortar cabelo, nem barba tinha, ó. Tá bebezão ainda. Tirou? Tirei. Tava mais barbado. Sim, mais barbado? Pô, treinando. Ele tá barbeiro, não tá barbado. É tá, academia. Academia. É, a gente vai na academia das 11 às 6 hoje. Das 11 a meio-dia hoje ainda. Além de passarinheiro, é fitness. Fitness. É. Aí, Luca, vai vendo. Aí é bonito, hein? Olha os coleiros do homem, dá um bico. Olha só que baianinho chique. Olha que baianinho chique. Antes de você cortar o cabelo, que eu queria ver, você já preparou aí já? Já deixei no jeito. Aí, pessoal, já tá no jeito já. Você sabe, o Lucão é aquela degradê, né? Cabelinho Lucão, cabelinho de, na régua pra as coleirinhas femear. Entendi. Degradê pras coleirinhas. As coleirinhas femear.
Mano, deixa eu perguntar um negócio pra você. E o encarte? Parece que tá parado, não tô vendo tocar? Ah, desligou agora pra puxar pra cá. Toca o Alcântara aí, né? Ah, é? Tocar o alto e puxar o Alcântara. Quer ver o aparelhinho que ele toca? Cadê? Tem, pode nós filmar lá, mostrar o aparelhinho que você toca? Vamos lá ver lá. Cheguei, Lucão. Vem cá ver. Não, deixa o Lucão ver o aparelhinho primeiro. Tá desligado? Ele já quer cortar o cabelo do Lucão, que ele vai sair também pra trabalhar, pessoal. É no celular que você toca então, pô? Na caixinha, Devanil. Hã? Na caixinha. Nessa caixinha. Ah, é nessa caixinha aqui? Ô, louco, velho. Eita, bichinho. Mas aí. Mas aí nessa caixinha você não consegue pôr intervalo, não consegue nada, né? Não, aqui toca direto. Hã? Aqui não tem intervalo, não. Aqui é passagem de torneio de roda. Toca direto. Aham. Vem cá, vem aqui. Você já viu aqui as caixinhas da FM eletrônica? Não. Não viu? As quadradinhas pequenininhas? As quadradinhas que é própria pra encarte. Tem o timer, tempo? Tem aquela uma que é pra fibra, ela já não tem timer. Você tem que fazer a programação no próprio pendrive ou então no cartão de memória. E o bom é o quê? Ela liga cedo, né? Assim que clareia e desliga à noite. Você não esquece de ligar. É porque às vezes você acorda no domingão, tá aquela chuvinha gostosa, você vai levantar pra ligar o aparelho? Exatamente. Não vai, né? Sim. Não vai. Faz sentido. É hoje mesmo, cedo eu tô deitado, dormindo. Vou mostrar uma pra você. Vem cá, pega uma aqui, que eu tô filmando. Pega uma ali pra você ver. Vou mostrar pra você. Vem cá pra você conhecer qual que é. Tem aí? Tem. Pega aqui no porta-luva. Tá no porta-luva. Cabe no porta-luva. Pega lá. Ô, Lucão, olha o pé de amora lá, ó. Pai, mano, vou comer um pouco de demora. Sim, Devanir. Cabe dentro do porta-luva, você viu? A fonte dele aí, a fonte. Olha, pega aí pra você ver. Pega aí pra galera tá vendo, pô. O povo tá vendo da internet. FM eletrônica. FM eletrônica. Liga, desliga, duas saídas, Devanir. Isso. Entrada pra pendrive. Cartão de memória. Cartão. Já tem a caixinha aqui no fundo. Ó, a caixinha. Volume. Fonte. Aí sim, hein? Põe pra jambrar lá, pra nós ver se toca lá. Vamos fazer um teste. Rapaz, as coleirinhas... Não tá tocando encarte, hein? Ah, é? Cheguei na hora que não tá subindo nada, pô. Enquanto você prepara aí, põe aí pra tocar. Olha o que o Luke tá fazendo lá já, pessoal. Ué, Luke, o que você tá fazendo aí? Hã? Rapaz, não vou sair daqui não. Por quê? O que, que você encontrou? Nossa, cara, tá no ponto, velho. Aí, aqui. Rapaz do céu. Tá que nem um sabiá, velho. Docinha, velho. Imagina. Oi. Ô. Hã? Vamos ter que acelerar que o homem vai trabalhar. É, ele vai sair pra trabalhar, mas nós não vai deixar de comer amora. Ele vai trabalhar, nós fica comendo amora. Problema dele. Nós não vai trabalhar hoje. Vamos lá ver se vai tocar lá. Nossa, mas que amora doce. Eu vou comer um monte. Aqui tá sem portão mesmo. Queria esses fora do portão essa semana aí. Espetou aí o pendrive? Agora. Aqui na barbearia aqui, ó. Tocar, ó. É, sem o pendrive não toca, né? Deixa eu desligar pra não pôr o pendrive com ele ligado. Olha esse, Lucão, que chique, pardinho, ó. Chique demais. Fiquei sabendo que tem uns coleiros ganhando roda lá. Ah. Que é tudo nome de... Eles falam, Lucão. Saiyajin. Goku. Tem que mudar os nomes. Os bichos são bons, mas tem que mudar esse nome aí. Vegeta. Lucão. Vegeta é o... Ragnarok. Ergue o volume agora, lá atrás. Freio. Não, é aí, já tá tocando, já não tá? Não, é só o volume aqui mesmo agora. A caixinha, alto-falante da caixinha, deixa eu ver. Aí, era o alto falando da caixinha, tinha que ligar. Ó, torce no cabo no último pra galera ouvir. Aí, que top. Aí, quero ver não pegar canto agora. Ah.
Aí, Lucão. Top, hein, Lucão? Ó, só foi ela ouvir a caixinha tocar, parece que animou mais ainda. Linda. O pai dele é passarinho de 200 cantos. É? É. Linda ela, hein? O pai dele é passarinho o quê? Passarinho de 200 cantos. É mesmo? Caramba. Quantos? Tá vendo essa caixinha aí? Sim. Essa aí é presente pra você, meu irmão. Ô, glória. Presente pra você. Obrigado, viu? Isso aí você pode deixar aí tocando. Chegou na hora certa. Você vai acordar cedo e não vai precisar mais ficar ligando o aparelho. O aparelho vai ligar sozinho, vai desligar sozinho. Glória. Quando você precisar sair pra viajar, o aparelho vai ficar tocando da mesma forma. Glória. Abençoe, agradeço aí de coração. É presente. Eu vim aqui hoje cedo, diante de Deus. Ah. Só que nós não combinou nada. Eu ia levantar e falei, meu, vou trabalhar às 11 horas, cara. Vou levantar pra ligar, deixa desligado mesmo. Agora você já tem o tarde, ó. É. Obrigado mesmo, de coração, Devanil. Bora cortar esse cabelo, que você ainda vai sair pra trabalhar no outro trampo, né? No outro trampo. Manda bala no Lucão aí. Mudou, hein, Lucão? A barbearia agora é pra lá, Lucão. O espelho lá, ó. Vai pra lá. Então, o espelho tá lá, caramba. Olha o banquinho. Olha que você tá na barbearia bonitinha de novo. Olha ali, ó. Você viu ali o coisa ali certo ali que ele vai fazer? É. A barbearia aí na frente, olha ali certo ali, ó. Esse quadradinho aqui é onde vai ser a. Onde vai ser o salão, Lucão. Entendeu? E aqui vai ser um portãozão basculante, ali vai ser a porta de vidro. É, aqui entre a casa aqui, o barracão aqui, vai ser a igreja. E lá no fundo a casa dele. Tudo no esquema já? Tudo no esquema. Rapaz, e os coleirinhos? Gostou do encarte, hein? Ah, rapaz, eu com o encarte tocando ajuda esse pegar canto, não tem pra ninguém. Olha que bonitinha, cara. Ela já tem um tui-tui levinho, mas tem. Olha lá, o tui-tui tchel. Tui-tui tchel. Vamos ver a outra, que agora começou a cortar o cabelo. Aí a outra vai... A outra vai estar cantando também. Já fala o jeito que você quer, hein, Lucão? Pra ficar... Você sabe, né? Tem que ficar na régua, né? Galante cinema. Senão as fêmeas não pede gala. Poderia não fêmea. Não fêmea. Cantando, olha lá. Agora tem encarte aí pra tocar direto. Agora eu vou lá sim. Tudo. Agora não tem como não pegar canto. Glória. A última vez que o Lucão cortou com você foi quando pintou, virou saiadinho, né? Virou saiadinho e pintou o cabelo de. Deus me livre. Tempinho, vai. Ah, tempinho. Vai de ano, vai. Ah, tem uns 2, 3 anos. 2 anos, né? Ah, uns 2 anos. Não, não é. Era maguinho. Era maguinho, né, louco? Maguinho. E a gaiolinha é chique, hein, Andes? Bonitinha, né, Deus? Bonitinha. Você vê como os bichinhos ficam felizes, né, cara? Você abre de manhãzinha assim pra cantar. Vou falar pra você, os bichinhos gostam, cara. Aí, pessoal. Tava tocando num aparelho lá que não tem como, né, ligar o timer, né? Ó. É um aparelho bom? É bom até demais. Mas
acontece o quê? É, não é projetado, pessoal, para encarte de pássaro. O alto-falante não é o alto-falante próprio para pássaro, entendeu? É, chega um som diferente do que o do aparelho. O aparelho, o alto-falante, ele é projetado para pássaro. Isso aqui é para poder ouvir música. Então, às vezes, a pessoa acha que um aparelho enorme, grande, vai fazer toda a diferença, e às vezes não, entendeu? Então, por quê? E contra o que os criadores de curió já vem cartando já muitos pássaros há muitos anos. Por que e contra? Vamos correr, né, no que tá dando certo com esse povo, que esse povo aí já tá anos luz na frente da gente, né? Então, usar uma coisa que a gente sabe que dá resultado, né? Os campeões encartam na FM eletrônica. E a feminha aqui, ó, escondida, porque canta a feminha de um e a feminha de outra. Cada um tem sua fêmea, tá vendo? E você pode ter certeza, cara, que isso vai ajudar, né? Ele encartar os pássaros e pegar canto e ficar top. Mas é isso aí, galera. A gente tem que estar ajudando mesmo os amigos, né? O pessoal da FM Eletrônica que presenteou esse aparelho aí para poder presentear ele. Muito obrigado, Eduardo, obrigado mesmo. E vamos aproveitar já cortar o cabelo, entendeu? Meu cabelo nem tá precisando cortar, mas vamos dar uma força, né, cara? Queira ou não queira, você ajuda um amigo aí também. E dessa forma o cara vai pegando força, pegando a clientela, né? Quem for cortar cabelo também, quiser vir cortar com ele aí. Daqui a pouco a bênção vai chegar, que vai ser, né, o salãozinho de cabeleireiro, a igrejinha aqui, ó, e lá no fundo a casinha. Eita benção. Valeu, galera. Esmurra o like. Segue nós aí nos próximos vídeos. Tamo junto, galera. Agora eu vou comer agora, porque o Lucão tá lá. Senão o Lucão vai acabar com tudo isso aqui. Na hora que eu tiver cortando o cabelo, eu tenho certeza que ele vai rapar isso aqui, cara. Não vai sobrar pra mim, não. Valeu, galera. Tamo junto sempre.